Nação-membro, Organização Mundial do Comércio, aprova pacote de adesão Timor-Leste-Neniano. Lihu se encontra o Grupo Trabalho e Edifício Organização Mundial Comércio e Genebra, Quintané. Nação-membro se aprova na pacote de adesão Timor-Leste, NIEM, da Organização Mundial Comércio. No NEI encontro ministerial para a relação de Sentolo e Abu Dhabi, NBC se realiza e a Loron Ronoresinen, to Loron Ronoresinsia Fulham, fevereiro, ato oficializa a adesão Timor-Leste para a organização refere. Presidente Mesa para o processo de adesão Timor-Leste para a Organização Mundial do Comércio, Rui Macheira, aprecia CEF Estado, CEF Governo, CEF Negociador, também recira a liderança, Belelore Timor-Leste, sai membro da Organização Mundial do Comércio. So it gives me great pleasure to note that the Working Party on the accession of Timor-Leste has completed its work successfully. I'd like to pay tribute to Deputy Prime Minister and Chief Negotiator for WTO accession, Francisco Calboal de Lai, the delegation of Timor-Leste, led by Minister Manette Lu, and the team of negotiators who have worked tirelessly to translate the country's strategic vision of early WTO membership into reality. Under the strong leadership of His Excellency President José Ramos Horta and His Excellency Prime Minister Xanana Guzmão. I also appreciate the support of Ambassador Bessa and their incredible team in Geneva. Indeed, this is the fastest accession among all LDCs which have joined the WTO to date, as Timor-Leste has used it as a stepping stone for ASEAN accession, building a strong foundation for this young nation's economic development. Let me also acknowledge the contributions made by His Excellency Joaquim Amaral, former Chief Negotiator, who led Timor-Leste's accession from the first to the fifth meetings of the Working Party. Ministro de Transporte e Comunicação, Miguel Manitelo, também representa CEF Negociador com a adesão Timor-Leste da Organização Mundial do Comércio, Francisco Calboal de Lai, agradece a nação membro CIRA, também aprova o pacote de adesão Timor-Leste. E hoje, a Belém oficialmente e foi em fevereiro e a Abu Dhabi, mas está foi sai full member, mas hoje né, a gente pode todo termina remata cada que está e tá Belém sai ona full member da WTO né e está nos acompanha hoje em declaração será hoje nação membro será hoje foi congratulação da Timor-Leste processo naro difícil mas também está na São Brasil, neve maca coco cara aliburan mas e a organização do comércio mundial nia neve está aprecia ba na São membro sira neve maca nesse CEF delegação a aprecia ba apreciação congratulação hoje na São membro sira neve maco hein a todos a apreciação baita. Embaixadora Timor-Leste de Genebra Teten, Timor-Leste a todo exemplo dia ba na São membro organização mundial comércio selo também mais que na São Frásil, mas o esforço que tem hito de ele aderir a uma organização refere, compara com a nação selo. E está termina hoje, o sucesso a Bote Tebes e a participação Macás, os Estados-membros hoje, e tinha grupo e reunião Grupo de Trabalho ICUS e intervenções mais barbaras de apoio. Nomes, felicitações para Timor-Leste e serviço Iranebe ao compromisso Macás. E entre Estados-membros toma que nebe a adesão tiona e tal foi exemplo de compromisso e tem processo laula lais los compara ho Estados-membros ir a selo então ita foi exemplo ida que dia e Estados-membros outro reconhecer né ita cumpre fundamentais no principais uluk ita halo compromisso mas para tu continua e radalan a tu continua tu ir requisitos nebe necessário. Antes Timor-Leste atuar para a Organização Mundial do Comércio e a Fula em fevereiro, tinha um rua Rolê Sentolo, mas se dá o preço requisitos roto, não é a dia fala, mas a Fula em fevereiro tinha nem. A Organização Mundial do Comércio estabelece e a Loron Ida Fulan Zanero tinha rihun Ida Atusia Senores em Lima. O objetivo é atuar a regra comércio entre nação Sira e a nível global, cabeça nível global. Agostinho da Costa, Ziemen.